pessoal! No vídeo de hoje eu vou mostrar como fazer mais uma receita de coxinha vegana. Ela fica muito, mas muito parecida com coxinha de frango. E vocês devem estar pensando, ela vai utilizar carne de jaca. Só que não! Eu vou usar um ingrediente que é pouco utilizado no Brasil, mas está entrando com muita força em receitas veganas aqui de fora. Estou falando de banana blossom, ou coração de bananeira, ou como se diz lá em Minas, umbigo de bananeira. E como podem ver, eu estou usando em lata. Por ser mais prático, ela já vem quase pronta para refogar. Quem for fazer ele em natura, eu vou deixar aqui embaixo na descrição um link de um vídeo onde explica muito bem o processo de preparo. E antes da gente começar a receita, não esqueçam de deixar um like e compartilhar para ajudar o canal. E se ainda não são inscritos, inscrevam-se e ativem o sininho para receber as notificações e não perder nenhuma receita. Valeu? Agora eu vou preparar a massa da coxinha, que é muito idêntica ao vídeo anterior que eu fiz com casca de banana louca. Vocês ainda não viram, o link do vídeo vai estar aqui embaixo na descrição e é uma coxinha muito gostosa de carne de casca louca. Em uma panela, eu vou adicionar 850 ml de caldo de legumes. Eu não mostro nesse vídeo como fazer o caldo, porque ele é muito simples de fazer. É só colocar numa panela 2 litros de água, 2 cenouras, 2 cebolas, 2 dentes de alho, 2 talos de alho poró, 2 folhas de louro, 1 fio de azeite e ervas frescas. É só deixar durante 45 minutos em fogo baixo, retirar os legumes, coar e guardar o caldo em um frasquinho e utilizar nas receitas que precisar. Voltando à massa da coxinha, agora eu vou adicionar 50 gramas de manteiga vegana, que são mais ou menos 2,5 colheres de sopa. Adicionar sal a gosto. Agora é só misturar e deixar ferver. Assim que ferver, eu vou adicionar 500 gramas de farinha de trigo. E mexer muito, se for preciso chama o namorado ou o maridão para ajudar. Mexer. Na hora que a massa estiver desgrudando do fundo da panela, é hora de apagar o fogo. Enquanto isso, eu vou untar uma superfície lisa com um pouco de óleo, despejar a massa e sovar bem até ficar lisinha. Vou cobrir essa massa com um pano de prato e depois com plástico e deixar que ela esfrie bem. Isso é necessário para a massa não ressecar e nem fazer aquela casquinha em volta. Agora eu vou fazer o recheio da coxinha. Aqui eu estou desfiando bem e dá pra ver que fica realmente muito parecido com frango desfiado. Lembrando que o umbigo da bananeira não tem gosto de banana, ele vai ficar com o sabor dos temperinhos que você for utilizar. Ou seja, nenhum animal precisa sofrer pra gente ter aquela textura que a gente tanto gosta no recheio da coxinha. Agora eu vou fazer o refogado, eu vou adicionar 1 colher de sopa de manteiga vegana. Três dentes de alho picados, uma cebola. Aqui eu mexo e deixo refogar um bocadinho. Agora eu vou adicionar o ingrediente principal, que é o umbigo de bananeira.
Agora eu vou adicionar sal e pimenta a gosto, um pouco de cominho, tempero defumado e páprica doce. Eu gosto de colocar também molho de tomate, mas não muito, para o recheio ficar assim mais sequinho, como é o tradicional das coxinhas. Agora é só adicionar um pouquinho de cebolinha ou cheiro verde. Agora que a massa já esfriou, eu divido no meio, faço os rolinhos e corto com mais ou menos 4 dedos de distância para as coxinhas ficarem do mesmo tamanho. Depois de fazer as bolinhas, eu vou começar a rechear as coxinhas. Com a ajuda de 2 dedos, eu faço um buraquinho, abro a massa na mão como se fosse uma cumbuquinha, coloco o recheio lá dentro e fecho com muito cuidado, fazendo o formato de coxinha. Depois das coxinhas formadas, é só empanar. E para isso eu estou usando uma colinha de água e amido, que eu mostro como eu faço lá no vídeo da outra coxinha. O link vai estar aqui embaixo na descrição. Eu gosto de utilizar essa colinha porque, além dela deixar a coxinha super crocante, ela ajuda para que a massa não absorva muito óleo. Então, primeiro eu passo as coxinhas nessa colinha e depois na farinha de rosca. Olha só como elas ficaram bonitas!
E agora, antes de fritar, eu vou aproveitar para congelar algumas coxinhas para fazer no outro dia. Agora eu vou fritar em óleo bem quente, depois eu vou retirar, colocar no papel toalha para absorver um pouco do óleo. Está pronto!